pudim super saudável, sem leite condensado, sem adição de açúcar. E vocês vê aonde? Aqui no canal Receitas Aqui. Mas Edson, é possível? É tão possível que se você ficar até o final, vocês vão ver quão maravilhoso é essa receita de pudim que não leva açúcar e nem leite condensado e que é feito em apenas 20 minutos. Então, te convido para assistir esse vídeo até o final. Então, vem comigo! E para começar essa receita, nós vamos precisar de 5 bananas bem maduras. Pode ser nanica, pode ser da prata. O importante é que ela esteja bem madura e bem doce. E agora, né, eu vou descascar as 5 bananas. Rapidamente, pessoal, esse pudim, ele fica incrível. E vai te surpreender, eu tenho certeza disso. Agora eu vou cortar aqui as bananas. Vocês não vão se arrepender de assistir até o final. Vou colocar essas bananas aqui dentro do meu mini processador. Vocês podem bater no liquidificador, não tem problema nenhum. Fica bom também. E vocês vão ver no final, né, a maravilha que é esse pudim, tão saudável que é. Vou bater essa banana aqui por 2 minutos. Pronto. 2 minutos. Após 2 minutos, eu vou adicionar 2 ovos. Um. Dois. Feito isso, agora eu vou voltar a bater por mais 2 minutos. Prontinho. Mais 2 minutos. E agora eu vou transferir para aqui, para esse bowl, essa mistura das 5 bananas com os 2 ovos. E agora é só adicionar 400 ml de leite. E misturar tudo muito bem com o fouet. E é somente isso, pessoal. 5 bananas nanica ou 5 bananas da prata. Lembrando que ela tem que estar bem madura. Quanto mais madura, quanto mais doce. Quanto mais ela tiver doce, não haverá necessidade de colocar uma gota de açúcar aqui. E eu digo a vocês, né? Fica delicioso, fica doce no ponto certo, não fica sem açúcar. E o melhor de tudo, né? Saudável, sem açúcar, sem leite condensado. Vocês podem comer sem culpa. A mistura aqui já está pronta e agora vamos passar para a forma. Eu vou despejar a mistura nessa forma aqui, né? Ela tem 20 por 9. Vou adicionar aqui a calda, né? Já deixei essa calda pronta, não vou ensinar a fazer calda aqui. E aqui eu não vou colocar muita calda não, né? Vocês vão me perguntar, mas Edson, o pudim não é sem açúcar? É sem açúcar, na sua composição. Reparem que eu coloquei pouca calda, né? Eu vou espalhar aqui pela forma e essa calda não vai se misturar com a massa continuará leve. Aqui é só para o pudim ficar com aquele aspecto bonito, douradinho de pudim, somente isso. E agora vamos colocar o pudim. Cobrir com papel laminado. Forma já envolvida com papel alumínio. Agora é só colocar na panela com água até a metade da forma. E não se esqueça de colocar 2 gotinhas de vinagre para não empretecer a panela. Feito isso, agora vamos tampar e levar para o fogo. Deixar cozinhar por 20 minutos, depois que esfriar, leva para a geladeira. Pudim pronto e agora é só desenformar e correr para o abraço.
Olha, já desenformou. Pronto. E aqui está o pudim de banana sem leite condensado e sem açúcar. Esse aqui é o pudim que nós vamos saborear neste momento. Então, vem comigo. Olha só, pessoal, que pudim mais lindo, né? É para isso que serve a calda de açúcar, né? Para deixar o pudim com um tom caramelizado. Olha só que maravilha, pudim, pessoal, feito sem açúcar, sem leite condensado, apenas três ingredientes que vai te surpreender. Olha só a textura desse pudim. Pessoal, o cheiro aqui está banana pura aqui. Vocês têm que fazer em casa, vocês têm que provar, porque esse pudim aqui é coisa de outro mundo. Vocês podem agradar aquela pessoa que come pouco açúcar, aquela pessoa que sofre com diabetes, aquela pessoa que não quer sair da sua dieta. Vocês podem fazer esse pudim que casa muito bem. Eu tenho certeza que eles vão gostar. E agora, o melhor momento. O momento de provar a receita. Pessoal, olha só que pudim mais lindo, né? Olha só a textura desse pudim. Eu digo a vocês, né? Ele é levíssimo. Não fica sem açúcar, não fica doce. O doce é na medida certa, pessoal. Se você já estiver gostando, já deixa o seu joinha e compartilha, porque esse pudim é tudo de bom. E aí, pessoal, conta aí o que é que vocês acharam desse pudim, né? De banana, sem açúcar, sem leite condensado, feito em apenas 20 minutos na boca do fogão. Quer melhor do que isso? Uma boa pedida para quem é diabético, para quem faz pouco uso de açúcar, para quem quer manter a sua dieta. Mas Edson, tem açúcar no caramelo. O caramelo é para dar aquele toque, né, de pudim mesmo, é porque sem o caramelo o pudim fica feio e ficou bonito, né? Eu quero que você diga aí, o pudim ficou maravilhoso. É, ele fica com a textura maravilhosa, não fica doce, fica um doce equilibrado, fica menos doce do que os outros pudim que nós estamos acostumados, né, com leite, com açúcar. É o pudim perfeito. Pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Pudim de banana sem açúcar, sem leite condensado, feito em apenas 20 minutos. Fica na paz, Jesus Cristo, e até o próximo vídeo. Fui! Vou comer mais um pedacinho aqui, né?